Eu aposto que vocês estão surpresos em me ver. Isso definitivamente não fazia parte do plano. Na hora, pessoal. Ajudem Kitana e os outros. Eu vou abrir o portão principal. Pode deixar. Elimine todos eles. Não importa quem vença, nos atacarão assim que acabarem. Portanto, vamos tentar sair daqui. Nada queima mais que gelo. Com certeza todos adorariam descobrir quem será o próximo imperador, mas temos um reino para proteger, então vamos logo. Ei, eu não sou seu soldado. Kitana, acabou. Eu realmente sinto muito, mas sua rebelião foi um fiasco. Raiden está certo. Nós falhamos, princesa. Por enquanto, mais um dia. Outworld retornará para Edenia. Lamento que não tenha dado certo como esperava, Kitana. Mas fico aliviado por não perder você. Você jamais vai me perder.